Gostas? Ai, já, não me esquece de nada. Que é branca, com malinhas. Isso seria assim. Tu sabias fazer uma coisa e esqueceste? Não. É preciso ir esquecer. Sim, é só na farma. É preciso ir esquecer. Olha, a minha vai passar. Bota. Faz isso mais verdinhas, mas não tem nada a ver com isso. Eu não sei qual é a sua. Minha pele. Se é a Madalena, não vai expor. Já está. Não, vai. Vai a vento. Não, eu vou te mandar, Natália, mas elas que querem mais gordinhas, já arrebento. Estás a fazer para ficar bom ou não? Na viagem da serreta. Mas também se queria, já está a estender. Já está a estender. Eu não sei estender. Descansava a Madalena. Vamos fazer uma festa, o tempo que nos resta, e celebrar
juntinho. Em tempos passados, quando fomos criados, era tudo diferente. Não havia nada de água encanada, mas havia água ardente. Não tínhamos dinheiro, tínhamos vinho de cheiro, com abundância para todo. Na realidade não havia idade para beber vinho nos bolsos. Depois nasceu um filho
e outra vez. Deu-lhe uma rosa amarela. Cada filho que nascia, ela andava uma rosa amarela, muito linda. E cada vez que a flor ela cheirava, dizia que era mais bonita ainda. Sozinho, já morreu sua mulher. Os filhos de vez em quando o vêm ver, mas sente-se triste da sua companheira já não ter. Uma noite venturosa e muito frio, estava sentado à lareira pensando nela. Senti um toque à porta e a porta abriu. E no chão vi uma rosa amarela. Agora vamos ter duas atender.
Quantos anos tens? Quantos anos tem a Camila? Eu tenho 19. Não, 20, 20, 20. Dá 12, dá, tem 12. É. Sim, senhora, já sabe. Mas o novo é a minha filha. Olha, não queres casar na criação velha? Não. Olha, isto nem quer sofrer nomes. É, não. Vou ficar vazia. Não estou para aprovar. A gente chata já bastou. Já chamou. Pensando nela. Senti um toque à porta. E a porta abriu. E no chão vi uma rosa amarela. Uma rosa amarela. Eu só chorava e segurava uma rosa amarela. Thank you.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, telemóvel 965-832-373. Videofaria, disponibilidade, qualidade e profissionalismo.